Olá, Sam. Eu me chamo Jonathan. Moro em São Gabriel do Oeste, que fica no estado do Mato Grosso do Sul. Vim contar um relato que aconteceu com meu avô, no ano de 1989. Então, vamos para o relato. Tudo ocorreu em uma fazenda que meu avô morava. Ela era bem perto da cidade. Dava uns 38 quilômetros, mais ou menos. Então, em uma noite, meus avós tinham acabado de jantar. Só faltava um empreiteiro, que tinha acabado de chegar para jantar. Então, o homem sentou na mesa e minha avó o serviu. Logo depois que ele comeu, saiu para dormir. E após o homem sair, meus avós foram dormir também. Mas foi aí que meu avô percebeu uma movimentação estranha em volta da casa. Ele ouviu como se fosse uma corrente batendo no chão. Rapidamente, meu avô saiu para fora de casa, para ver o que estava acontecendo. Mas ele viu apenas a cachorrinha que eles tinham, que estava correndo em volta da casa. Ele estava com medo de alguma coisa. Mas foi aí que meu avô achou muito estranho, porque naquela mesma noite a cachorrinha tinha ganhado seus filhotes, e achou mais estranho ainda, porque ela estava acorrentada, mas a sua corrente estava estourada. Então meu avô pegou a cachorrinha e a colocou para dentro de casa. Depois que fez isso, o meu avô escutou uma batida bem forte no chiqueiro dos porcos. Então ele pegou a espingarda que tinha e foi ver o que estava acontecendo. Meu avô, chegando no chiqueiro, não viu nada. Só viu uma tábua de madeira no chão. Mas foi aí que ele ouviu alguma coisa dentro do mato. Aquela coisa estava correndo de um lado para o outro. Dava para ouvir os passos pesados. Então meu avô foi acordar o homem que estava dormindo no galpão e contou para ele o que tinha acontecido. O homem falou para eles irem atrás daquela coisa. Então meu avô e o homem pegaram a carreta do empreiteiro e foram atrás daquele ser. Meu avô falou para o homem que depois que ouviu aquela coisa correndo dentro do mato, aquele ser tinha corrido para dentro da lavoura, que estava bem alta naquela época. Então meu avô, junto com o homem, ficaram rodando a estrada atrás daquela criatura. Porém, depois de muito andar, eles pararam para o homem fazer as suas necessidades. Então meu avô ficou sozinho na cabine do caminhão, e foi aí que ele percebeu a movimentação um pouco mais à frente do caminhão. Rapidamente meu avô pediu para o homem voltar, e logo depois que o homem entrou no caminhão, aquela coisa pulou na estrada. O homem e meu avô ficaram aterrorizados com aquele bicho, e meu avô, sem pensar duas vezes, deu um tiro naquela criatura. Mas nem com um tiro o bicho saiu. Então eles deram ré no caminhão e foram embora daquele lugar. Depois que chegaram na fazenda de novo, eles foram para dentro de casa e logo trancaram as portas. Ele contou para minha avó que tinha visto aquela criatura, que tinha orelhas pontudas e grandes, dentes amarelos e pontudos, além de ser muito peludo. Depois que amanheceu, o meu avô foi ver se os filhotes da cachorra deles ainda estavam lá. Mas quando ele viu, não tinha mais nenhum. O bicho tinha comido todos e queria devorar a cachorrinha também. Logo eles viram que se tratava de um lobisomem. E foi depois desse ataque que meus avós se mudaram para a cidade e nunca mais viram aquela criatura. Muito obrigado por contar o relato do meu avô, Sam. Boa noite a todos. Opa, e aí? Se você chegou até aqui, significa que gostou do vídeo, ou que me aturou por longos minutos. Mas se tiver gostado, lhe convido a se inscrever no canal. Basta apertar no botão vermelho abaixo, esse que aparece na tela. Ative também o sino das notificações. Fazendo isso, você sempre será avisado quando sair vídeo novo, já que postamos diariamente. Deixe o like para fortalecer o canal e compartilhe o vídeo para que outras pessoas vejam e assistam.
Fazendo isso, vocês não só estarão ajudando o canal, mas também a mim. E se fez isso, muito obrigado. Me despeço de todos e vou ficando por aqui. Fique com Deus e até a próxima.